Vocês estão preparados? Estão com os cintos apertados aí, rapaziada, no avião? Estão com os chifres amolados? Estamos, capitão! Eu não ouvi direito. Esse cara é tudo louco, mano. Tem. Oxe, tem um cara só aqui com nós? Ah, parou de atirar essa porcaria! Levanta eu, levanta eu. Nossa, se eu vi lagado. Vai que pega, né? Ó, o cara subiu e desceu de novo. Polícia. Respeita a polícia, rapaz. Ninguém respeita mais a polícia. Cara. Não tinha nada também, por isso que ele não trocou tiro. Vamos lutear algum lugar então. Bora. Eu tô com uma arma aqui. Type 25. Ela é de 3 em 3 também, essa eu Type, tenho, né? Eu tenho ela lendária. Bravo. Ela é de 3 em 3 também ou não? Ou é tiro direto? Não, ela é automática. É, doida, ela é arranjada da porra, tá dentro do caralho. Parece FMT. Se alguém achar uma bikinha, a KRM, marca pra mim, hein? Vou usar, claro, né? Ah, como é que não pegou, bicho? Caiu agora esse mano aí. Mas ele me pegou. Tem uma Fenec aqui, ó. Fenec pro mercado. Cadê Fenec? Aqui onde marquei, aqui em cima. Sem glitch, é? Aqui onde? Aqui em cima, aqui, ó. Eu não peguei, não. É do loot, eu não peguei, não. Aqui em cima, estou indo. Marcação branca ali. Ninguém achou uma 12 aí, não? Compra na loja, mano. Ah, é no velhinho lá embaixo, né? Vambora, drop vindo. Toca, meu boy. Ah, mas só tem Jack, mano. Puta que porcaria. Mas reclama aí, fala que você tá pagando, caralho. Falta de consideração com o cliente, mano. Ei, mano. Pô, eu tô pagando. Tem uma Odin aqui, ó.
sei, mano. Geralmente quando o cara... Cai um drop do nosso lado aqui, vamos lá no galpão aqui, ó. Vambora, antes que ela pegue. Será que eu chego primeiro que o brabo, hein? Baixa onde? Aqui, onde é, né? Eu marquei na caixa, né? Uma bike 15 aqui, ó. Ô, alguém tem munição especial? Embaixo tá bacana, na verde de baixo aí, ó. Ah, tinha aqui, galera, que você tem que se abrir também. Alguém tem munição especial aí? Munição especial, tenho 170. Tem drop aí? Tem pistolão aqui. Você tá usando alguma arma especial? Ah. Dropa essas munição aí. Cadê tudo, mano? Que saindo do banco. E aí, vocês dois, dá pra sair do mercado aí? É. Ou tá igual a mulher no mercado? Bora, pegar a melhoria. Tá igual a mulherzinha no mercado. Entra no mercado e não sai mais. Ah, me respeita aí, ó. Respeita a polícia, rapaz. Vagabundo. Quem que atirou em nós, hein? Não, não tá saindo não. Aquele negócio da manete que tá saindo assim. Você tá sem melhoria, ô, tabacão. Nossa, vai 15 aqui, ninguém marca, velho. Pega a melhoria aí, tabacão. Mosca de boi. Vambora, então. Calma, tô ocupado aqui, mano. Calma aí. Vai. Nossa, eu falei. Se alguém vê, vai 15 com marca. Na caixa ali, ninguém marcou, mano. Que maldade, mano. Não escutei, mano. Foi mãe, então. É, você não tá falando, né, Luke? Ó os caras, Ó os homens. Polícia. Respeita a polícia, vagabundo. Ai! Vamos! É o Luquinha que zoou, vambora! Doideira, eu perdi tempo não, filho. Não cai ele com a capitana, tá louco? Eu vi o pipi, falei, nossa, fodeu. Ô, oh, é o tabacão, tô sem droga, depois, né? Ó, tabacão, pega aqui, ó. Ah, peguei errado, velho. Pegar o quê? Boa, aqui, ó, pega a placa aqui, ó. Peguei duas bobo da corte, uma bobo da corte aí, ó. Oxi. Não tá conseguindo mirar, tava com a granada na mão. Tá atirando aonde, mano? Nossa, peguei errado a arma ali, mano. Vambora, só boot aí. Não tem ninguém, mano. Meu Deus. Vai dar certo. Pelo amor de Deus. Tô sem smoke nenhuma. Peguei esse drop aí, mano. Às vezes tem uns packs lendários lá pra as placas, mano. Ah, achei que vocês queriam treta. Eita. Tá tendo treta aí, ó. Tem carregado o lendário. Tá de snow aí, os caras de snow. Morreu lá em cima? Não. Foi bagunçado, mas vocês me deixaram sozinho no helicóptero. Quase que eu morria. Helicóptero explodindo. Os caras, bro. Ali, ó. Tá levantando o cara na fumaça lá, ó.
Derrubei. Derrotou. Tô não. Ó o dozeirinho aqui, ó. Tomaste. Você sabia o que é MX9? Fazer um tabacão cair, achei que era o brabo. Você sabia que é MX9? Tá boa, né? Será? Ô, tabacão, ó o kit aqui, ó. Pistolão, pega essa, ó. Será que o cara tá bruto? Ah, eu vou derrubar no pistola. Ah, pulou, né? Dropou lá embaixo, lá. Mas os amiguinhos dele tá aqui, parece. Eu tô, parece que quem foi que falou que as vozes tinham ficado fortes, era tabacão, não foi? Foi. Pô, agora eu tô sentindo que a HS tá forte, hein, mano? Tá forte, mano. Nossa, eu dropei no esses caras aí embaixo aí, cada um levou uma bala só. Tô falando pra você que a HS tava estranha, mano. Perigoso. Perigosíssimo. Não, loot. Tá caindo gente aqui comigo, ó. Caindo gente aí, ó. Pra que são? Olha pra cima. Tô vendo só você. Tá na esquerda, minha esquerda aqui, o cara, mano. Eu vi. Usou? Oxi. Maria Cote. Iu! Só que tirei o colete do cara. Toma, safado. Taca na caveira, isso aí. Hein? Olha, a água tá bonitinha, mano. Tá parecendo as águas do Havaí lá. É, esses caras se arrependeram de ter caído aqui perto de nós. Se lascaram. Alguém quer placa roxa? Eu tenho 3. Dropa pra mim. Dropei azul, dropei roxa. Não fala nada pros caras, olha. Dropei outra roxa. Foi mal. O famoso bandindinho. É bala. Pegou. Nossa. No último pixel, velho. Caralho, mas que foi esse aí, meu amigo? Foi, mano, foi no último pixel. Que ele foi esse? Cara, não tinha nem se parecido mais. Tô com uma play bem exótica aqui, pistolão e HS. Acabaram de pegar o drop lá, ó. Esperem por mim, my friend. Nossa, tá zerado o smoke. Trap deploy. É o homem. Esse aí que é o homem. Ah.
Olha o brabo, mano. Muito ladrãozinho. Mocado, até que hora, hein? Ui! E vocês, com o bumbumzinho no gás, até que hora? Se não mocasse tanto, seria bom, né? Tá. Só tem que tá, cara. Cadê seus parceiros? Vai pegar tag ou não? Se quiser, não deixa pegar tag pra que trocar. Tag, amigo? Não tem mais tag, não. Acabou. Quero pegar brabo. Senão deixa pegar tag e mata de novo. Ai, humildade. Esse aí que é o homem. Tá, Luquinha? Desculpa aí. Ah, tem que roubar mesmo. As duas ali, ele roubou tudo. Ah, não. Opa. Eu nem fiquei, tá? Ele tá em cima. Ah. Ih, eu sou o picarista. Ei, picaristão. De novo, Mariacote. Maria Cati. Mr. Bombastic. Hello, fantástico. Hermontek, fantástico. Bomba. Shaggy. É aquele ratão lá. Mr. Louva. É, isso aí mesmo. Ai, sniper. Meu Deus, eu quase caí. A mista louva. Valeu, filho. Só tô saindo aqui. Pela play. Agora que tá ficando bom, fica aí. Vamos até perder. Vem, tabacão, vamos até perder. Putz.